João Guilherme exibe corpo escultural com mar ao fundo e impressiona fãs. Acompanhe isso aqui no canal Olha o Boy, logo após a vinheta. O ator e influenciador digital João Guilherme agitou a web com uma nova postagem em suas redes. Na imagem, o gato surgiu sem camisa, exibindo seu peitoral definido com mar ao fundo e foi elogiado. Tá tão lindo, afirmou uma seguidora. Assim eu me apaixono, não tem jeito, brincou outra fã, lindo e talentoso, disse uma terceira admiradora. O que vocês acharam das fotos postadas por João Guilherme e do corpo do gato? Comentem! Ah, e se gostou do nosso conteúdo, inscreva-se em nosso canal e deixe o seu like. Aqui você tem conteúdo diário com o melhor dos boys. Um abraço e até a próxima!